Sri Guru Sri Yuta Padakamalam Sri Guru Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitantam Sadivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shravishakam Vitamscha Om Gyanati Mirandasya Gyanam Jana Shalakaya Chakshurumilitan Yena Tasmai Sri Gurave Nama Guruve Gorachandraya Radhikayai Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Guru Vabhishta Supurakam Guru Ganaira Shisha Sambhushitam Chintya Chintya Samasta Veda Nipunam Sri Rupa Pantanugam Govinda Abhidanu Dvalam Vratanum Bhaktavintan Sundaram Vandevishwa Gurum Chadivya Bhagavah Premo Rebija Pradam Namo Vishnu Padaya Radhikayai Priyatmane Sri Srimad Bhakti Vedanta Narayaniti Namne Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine E Krishna Karuna Sindhu Dinabando Jagapate Gopesha Gopta Kanta Radha Kanta Namostute Attaparakita Surajana Hi Jani Radha Virahita Krishna Nadimani Vanchakam Patarubhyascha Kripa Sindubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavajaniaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namni Gaura Tuish Namaha Namo Brahmanya Devaya Gau Brahmana Hitaya Cha Jagaditaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha Vajakalpa Tarubhyascha Kripa Sindubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Bhaja Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadigoura Bhaktavrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Jai Radha Hari Bol. Hoje estamos fazendo a aula de segunda-feira, previamente gravada. Estou modificando um pouquinho a forma de fazer essa apresentação de Harikatha, estudos védicos online, para que não sejam aulas extremamente grandes e que tenha pouca intervenção das pessoas que estão a escutar. Então, eu conversando com alguns participantes, não com todos, comuniquei que vou fazer esse trabalho gravado, mas só vou colocar na internet, no YouTube, no dia e hora em que vai iniciar o trabalho, 20 horas das segundas e das quartas-feiras. E eu estarei, sim, também ao vivo. Não a aula que está previamente gravada, mas eu estarei ao vivo para responder as perguntas que todos postarem aqui embaixo, né, no local destinado aos comentários.
Por falarem aqui embaixo, eu gostaria que todos que no final achassem esse trabalho fosse digno de um gostei, aqui embaixo você pode colocar tanto gostei como não gostei, o like ou dislike, como diz em inglês, ou joinha, como apelidaram alguns brasileiros. E aqui em cima, bem em cima, que tem o casalzinho Radha Krishna. Se você clicar em cima ali, você vai ver que é para se inscrever no canal. Você pode se inscrever e isso ajuda bastante a divulgação do nosso trabalho e a divulgação especialmente da consciência de Krishna para todos. Esse trabalho tem tomado como sustentação básica o Bhagavad Gita. Porque a intenção dele não é fazer um trabalho destinado aos sênios, aqueles que já estão há muito tempo envolvidos com a consciência de Krishna, que, portanto, já estão provavelmente em fases bem mais avançadas, né? Ele é destinado a todas as pessoas, Vaishnavas ou não Vaishnavas, num sentido assim metafórico. Que os Shastras dizem que todos nós somos Vaishnavas, ou seja, todos nós somos devotos de Krishna, embora alguns ainda estejam em esquecimento desta condição. Quando eu falo isso, eu não estou defendendo tese de uma religião em particular, estou falando de Sanatana Dharma. Toda a literatura védica, sem exceção, ela tem como objetivo despertar a nossa consciência de Krishna e voltar a ter aquela atividade consciente junto àquele que devemos servir, né? Ao nosso centro orgânico, onde tudo se encaminha. Devemos servir sempre a Krishna. Nós somos servos eternos de Krishna. Nitya Dasa, Krishna Nitya Dasa, servos eternos. Isso consta em todas as literaturas. Há muitas filosofias e religiões que se desviaram da literatura védica, mesmo na Índia ou fora da Índia principalmente, mas isso não significa que esses desviadores estejam numa posição de maioria. Significa que estamos fazendo uma religião menor ou pequena e de menor número, para tentar ser mais um a participar dessas atividades religiosas, filosóficas, etc., especulativas que há por toda parte. A consciência de Krishna é um processo científico e que existe desde tempos imemoriais. Existe Krishna e seus servos, só Krishna e seus servos. Alguns estão servindo de uma maneira, outros de outra maneira, alguns estão numa plataforma, outros em outra plataforma, e uma grande massa está com o rosto virado para o lado oposto a Krishna, ou seja, está esquecido dele e da condição de Krishna, Krishna Dasa, né? Nitya Krishna Dasa, servo eterno de Krishna. Então, como eu dizia, o foco deste programa tem sido sempre o Bhagavad Gita, ou quase sempre o Bhagavad Gita. Hoje nós vamos falar um verso, não sei se eu vou conseguir depois na edição colocar, mas é esse verso aqui. Tirei um pouquinho aqui para vocês verem. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Quando estudamos o Srimad Bhagavatam, o Purana Imaculado, quase sempre, quando estamos a falar nestes temas, evocamos este mantra que eu acabei de falar. O verso, vamos ler aqui o verso. A pronúncia dele e a tradução. Nasadhyati maniyago nasankhya dharma udhava nasvadhyayastapastyago
Yata Bhaktir Mamurjita. De novo. Nasadhyati Maniyogo. Nasankhyan Dharma Udava. Nasvadhyayastapastyago. Yata Bhaktir Mamurjita. Ver se eu consigo mostrar de novo. O verso. Vou tentar colocar ele aqui depois na edição, mas eu ainda estou aprendendo essas tecnologias, não estou muito afiado, muito tranquilo aí com a manipulação dessas tecnologias modernas. Eu, quando falo em edição, editar o vídeo, eu sempre edito essas coisinhas. Eu nunca edito o que eu falo, mesmo que eu erre, mesmo que eu gagueje, e eu gaguejo bastante, fico pensando no que eu vou falar, né? Me concentrando e muitas vezes faço até muitos erros de português, erros de concordância verbal, concordância, todo tipo de concordância também. Mas eu não me preocupo com isso, eu preocupo com a mensagem em si. Este verso do Srimad Bhagavata, do canto 11, capítulo 14, sloka ou verso 20, tem a seguinte tradução: meu querido Uddhava. Para aqueles que ainda não estão habituados em ouvir falar de Uddhava, eu quero dizer que Uddhava também teve um grande diálogo. Krishna teve um grande diálogo com Uddhava nesse 11º canto do Srimad Bhagavata. Bhagavata, né? E este diálogo é chamado de Gita Uddhava, né? Gita Uddhava. E a diferença que existe entre esse diálogo de Krishna com Uddhava e o diálogo de Krishna com Arjuna no Srimad Bhagavad Gita é muito pouca coisa. Apenas a forma de se expressar e de colocar a verdade é feita de forma diferente. Por exemplo, Arjuna era um kshatriya, um soldado, um guerreiro. Então não vai se esperar de guerreiro que seja um filósofo. Já Uddhava é um filósofo. Então Uddhava recebe a informação de maneira mais profunda, mais filosófica, porque ele tem essa ele está em não estou comparando Uddhava com Arjuna na questão de qualificação. Os dois são saparshada. O que é saparshada? Saparshada são associados eterno de Krishna. Sempre que Krishna descende ou tem ele repete essas lilas com essas mesmas personalidades que são eternos associados. Eles descendem e muitas vezes, como o caso de Arjuna, parece que ele estava em ignorância, mas não estava. Ele foi colocado em ignorância, diferente, ele não é uma pessoa ignorante, mas foi colocado em ignorância para um propósito de ser falado o Bhagavad Gita. E ele fazia pergunta de forma perplexa com a situação dele. Mas na verdade, na real, ele é um saparshada. Ele está sempre descendendo com Krishna, como seu amigo e parente. E, portanto, sempre que o Bhagavad Gita é falado, ele é falado para Arjuna, e o Gita Udva para Udva. E o Srimad Bhagavatam dá a seguinte tradução então para esse verso: Nasadayati Maniyo Nasankhyan Dharma Udava Nasvadhyayastapastyago Yata Bhaktir Mamurjita. Meu querido Udava, nem a especulação filosófica, nem a yoga meditativa, nem mesmo as penitências podem dar-me tanto prazer como o serviço devocional praticado pelas entidades vivas. Olha só que verso bonito, interessante e extremamente elucidativo. Krishna não se sensibiliza com filósofos especulativos que ficam fazendo filosofias, pessoas que estão
são almas condicionadas, que têm todos os defeitos inerentes a uma alma condicionada, se colocam na postura de filósofos e passam a criar suas próprias especulações e transmiti-la para os outros como se fosse verdade absoluta. E as pessoas ficam, a partir disso, aceitando a massa, a grande massa fica aceitando esses filósofos, porque eles se rodeiam de muitas formas de transmissão, de propaganda, e parece muitas vezes, pelo fato de eles estarem em evidência dentro de uma sociedade, serem realmente verdadeiro aquilo que eles fazem. Mas não passam de especuladores. Sempre houve, perdão, já ia cometer um erro de português aqui. Sempre houve esses filósofos especuladores, né? Filosofia sem religião não passa de especulação árida. É uma especulação árida. E religião sem filosofia não é religião, né? É apenas uma especulação, não, nada mais do que isso. É Manodharma, uma invenção da mente dessas pessoas que estão condicionadas, que estão envolvidas com a plataforma material. De repente me lembrei aqui que esse celular não tá desligado e pode alguém me atrapalhar a gravação. Pronto, agora está desligado. Então aqui Krishna diz para seu querido amigo Uddhava: nem a especulação filosófica que nós comentamos agora nesse momento, nem a yoga meditativa. Muitas pessoas praticam vários tipos de meditação baseada na Ashtanga Yoga ou Aradhya Yoga, né? Que é a que foi desenvolvida por Patanjali. Na verdade, desenvolvida não, ela foi compilada por Patanjali, né? Sempre existiu. Acontece que nós estamos na Kali Yuga, que é uma era de hipocrisias, disputas, lutas, e a nossa mente está sempre envolvida com tantas coisas que não consegue aquietar-se. Não tem como uma mente aquietar-se. Se alguém disser que medita, que consegue entrar em transe meditativo, praticando esse tipo de yoga, ela está simulando. Não há mínima possibilidade da mente se estabilizar na Kali Yuga com esse tipo de meditação. Esse tipo de meditação era proposto na Satya Yuga. Na Satya Yuga as pessoas viviam 100 mil anos dos nossos anos, 100 mil, 100 mil dos nossos anos, portanto tinha um tempo considerável para chegar a atingir resultados proposto pela yoga, pela meditação na yoga. E naquela e nesse na Satya Yuga não havia mentiras, não havia guerra, não havia lutas. As pessoas tinham. Havia um clima favorável no planeta, em todos os planetas do mundo material. As pessoas eram muito dóceis, as pessoas não mentiam, não faziam nenhum tipo de política para buscar resultados para si próprio ou para seu grupo. Então, essa yoga era proposta nessa era. Então, na Kali Yuga, que é a era que nós estamos, duas eras adiante desta, depois disso vem a três eras, aliás, é a quarta era, depois disso vem outra era que as pessoas têm 10 mil anos de idade, mas já tem um pouquinho de mentira, um pouquinho de falsidade, né? Depois vem outra era que entra a guerra, entra a disputa, entra as lutas, mas num nível bem pequeno. Mas aqui na Kali Yuga é justamente uma época para esse ponto desafortunada. É uma época muito difícil. Essa é a razão que descende Mahaprabhu. Aliás, Mahaprabhu cita esse verso de Madhva Bhagavata nos seus ensinamentos no Sri Chaitanya Charitamrita. Ele próprio corrobora
Ele é o próprio Krishna, Radha Krishna. Nós vamos falar. Eu estou me preparando um trabalho para fazer fazer a leitura de uma biografia pouco sintetizada de Sri Chaitanya Mahaprabhu, que é uma aparição mais recente de Krishna, há 500 e poucos anos atrás, e que corroborou tudo que tinha no, nas escrituras e abriu para nós a possibilidade de uma meditação com toda a possibilidade de nos purificarmos. Eu vou falar dela logo em seguida. Então, já falamos de dois, não, a especulação filosófica e a meditação na yoga mística. Também, não está expressa aqui, mas é uma derivação dessa meditação, é a meditação no vazio, no Brahman, impessoal. Não há como você fazer meditação no Brahman e atingir consciência espiritual elevada. Você, no máximo, vai se unificar com a luz de Deus. Você vai ficar uno, você vai perder a sua individualidade. Se você perde a sua individualidade, você tem que partir de novo do princípio, você tem que começar tudo de novo. Você volta para o Brahman de onde viemos, com pequenas partículas de luz, aí começa a sua jornada de novo do ponto zero. Não tem nenhum tipo de avanço nisso. Isso é uma unanimidade em todos os grandes acharyas, Madhvacharya, Sri Chaitanya Mahaprabhu, os grandes mestres do passado, do atual. Isso é não é uma opinião pessoal, nem a opinião de um grupo religioso. Está nas shastras, né? As pessoas que fazem essas práticas estão se desviando dos Vedas. Os Vedas é o conhecimento transcendental revelado pelo próprio Deus. Alguns se desviam dos Vedas com propósitos especiais, mas só para uma época, um tempo. Mas ele sai do planeta e as pessoas ficam fazendo religião em cima do seu nome, né? E aí começa a fazer meditações absolutamente absurdas, né? Que não há possibilidade nenhuma de ter sucesso. E segue aqui a tradução do verso, tem que sempre trazer um pouquinho mais perto, porque eu estou meio ceguinho, né? Meu querido Udva, perdão, nem a especulação filosófica, nem a yoga meditativa, nem as penitências. Penitências chama-se tapas, tapácia. As pessoas ficam fazendo todo tipo de penitência e sofrimentos para tentar alcançar algum êxtase devocional. Isso é muito comum na Índia, as pessoas se fica em posição fixa, até endurecer um membro do corpo, ou então fica se pendurando em ganchos como se fosse uns grandes anzóis, deita-se sobre camas com pregos pontiagudos, faz todo tipo de tapácia, sem saber que esse tipo de atividade não está prescrita para Kali Yuga. Ela não é prescrita, portanto ela não leva a nada a não ser o sofrimento desnecessário. E ao abandonar o corpo, vai de novo cair aqui no plano material e vai sofrer todas as misérias inerentes a uma vida aqui nesse nível material em que estamos, né? Nesta plataforma. Isso não tem validade. Não tem, não está corroborado pela escritura, pelos mestres, pela sucessão discipular fidedigna, tapácia, né? As nossas austeridades são outras. É cantar o santo nome de Deus, congregacionalmente, servir prachada para Krishna, servir ao sadhu, servir ao guru, especialmente ao guru, né? Essas são as nossas austeridades, digamos assim. São austeridades maravilhosas, na verdade. Então, vamos de novo aqui à tradução do verso.
Meu querido Udva, nem a especulação filosófica, nem a yoga meditativa, nem as penitências pode dar-me tanto prazer como o serviço devocional praticado pelas entidades vivas. O que é o serviço devocional? Bhakti Yoga. A Bhakti Yoga, Suddha Bhakti Yoga, a Bhakti Yoga pura, sem nenhum tipo de ofensa, é o que chama a atenção de Krishna. É o que nos leva a Krishna na Kali Yuga. Kali Kalera Dharma, Krishna Nama Sankirtana, Krishna Shakti Vidana Retara Parvatana. Eu estou citando um verso do Sri Chaitanya Charitamrita. Kali Kalera Dharma, Kali, era de Kali, Kali Kalera, Dharma, o Dharma, a atividade religiosa, a atividade espiritual prescrita na Kali Yuga é Krishna Nama Sankirtana. É cantar os santos nomes de Deus, né, associados com outros devotos. E só pode propagar sua consciência espiritual elevada aquele que Krishna deu Shakti. Krishna Shakti Viranahe. Aquele que recebeu, que foi potencializado por Krishna para traduzir. São os nossos grandes acharyas, que estão numa linha de sucessão discipular fidedigna. Eles receberam Krishna Shakti Viranahe. Eles podem fazer com que o santo nome se instale em você e você passa a meditar. Agora vamos falar então na meditação da Kali Yuga. Já vimos aqui por esse verso, vamos mostrar o verso de novo, ver se eu consigo mostrar direitinho. Nasadhyati mandiyogo nasankhyan dharma udava nasvadhyayas tapasyago yatha bhaktir mamur jita. Meu querido Udava, nem a especulação filosófica, nem a yoga meditativa, meditação sentado na desconfortável posição de lótus, fazendo doendo todo o corpo e a sua mente entrando lá em parafuso por causa disso, nem as penitências, tapácia, fazendo todo tipo de atividades contra o seu próprio corpo, né, podem dar-me tanto, isso é Krishna falando aí, podem dar-me tanto prazer como serviço devocional praticado por meus devotos, por todas as entidades vivas. Então, qual é que é a meditação? É que nós aqui no Ocidente, lamentavelmente, temos um conceito errado de meditação. Acreditamos que a meditação, em primeiro lugar, tem que ser silenciosa. A meditação silenciosa, que é a meditação de outra era, ela é uma meditação que você faz e entra num grande engodo. E ela foi proposta muito aqui no Ocidente no início do século XIX, início do século XIX em diante. Principalmente fim do século XIX, início do século XX, por muitos, Prabhupada chamava de trapaceiros que vieram da Índia, né, aproveitando essa luz que a Índia tem, esse conhecimento, essa relação com os Vedas, e eles, com pouquíssimo conhecimento, sempre vinham propor essas coisas erradas. Os primeiros santos que vieram na Índia foram lá em 1920, 1930. Depois que vem 1964, Srila Prabhupada. E o resto que esteve nesse meio tempo aí, tudo pessoas, eram todas pessoas que estavam buscando atividades materialistas.
e propondo atividades que não vão resultar em nada, que vão resultar em nada. Olha, eu errando português de novo. Vão resultar em nada, simplesmente nada. Essa meditação que você senta é uma coisa passiva e a sua mente fica totalmente ativa. Ela fica ativa, você fica passiva, sem falar, e a sua mente fica ativa. Você chega a pensar duas ou três coisas simultaneamente. Não tem como escapar disso. A mente é muito instável. Ela não tem como ser controlada dessa forma. Nem quando você pega no sono, ela para de exercer a sua atividade bastante forte. Agora, quando você faz uma meditação com a sua japa mala, cantando o santo nome, conforme é prescrito para Kali Yuga, como foi solicitado, como foi pedido pelo seu mestre espiritual, você está fazendo uma meditação ativa, ou seja, uma meditação que tem resultados. Quando você coloca a sua japa e começa a cantar, você está colocando em movimentação todos os seus sentidos em função da meditação, em cima dessa meditação. Então os sentidos começam a ser absorvidos. Não pela mente, mas pela meditação. Não pode estar errado, tantos mestres espirituais, a grande maioria dos mestres da nossa linha até eram pessoas, principalmente da era moderna, com curso superior. Já vou entrar então fazer um paralelo com a vida comum, com o cotidiano deles. Eles não eram pessoas que não tinham nenhuma informação. E que estivesse tentando trazer à tona algum tipo de religião espúria. Não! Eles estão trazendo os Vedas como eles realmente são. Eles estão passando conhecimento de um para o outro, por isso chama-se Parampara, um depois do outro. E essas pessoas que estão recebendo de um mestre espiritual fidedigno e passando para um discípulo que vai se tornar um mestre espiritual fidedigno, elas estão passando o fruto maduro do conhecimento védico, o fruto já amadurecido. Então, todos, Sri Chaitanya Mahaprabhu, quando chegou neste planeta, para que todos pudessem meditar no santo nome, lá por. Ele nasceu por volta de 1467, não estou bem certo quanto a data precisa, mas é por aí, 1460 e poucos, 70 e poucos, não importa. Viveu 47 anos, teve 47 anos entre nós. Mas ele fez revelações, bom, todos perceberam que se tratava de Krishna. Ele mesmo acabou manifestando isso para os associados mais íntimos dele. E 1400 e pouco, 1500 é ali atrás. Temos biografias escritas por pessoas contemporâneas. Não são pessoas que viveram 60 anos depois. Não, pessoas que viveram com ele. E que ele solicitou que elas fizessem isso, que transmitissem esse conhecimento por escrito às pessoas, porque na Kali Yuga nós não temos mais memória. Nessa era de querelas e de lutas e disputas, nós não temos mais memória para lembrar das coisas. O fato de haver uma desenvoltura tecnológica na sociedade, livros, papel, caneta, lápis, computador, e até aí nos mais sofisticados elementos para guardar informação, é a prova cabal de que nós não temos memória. Precisamos guardar as informações, senão as perdemos. Então, Sri Chaitanya Mahaprabhu descende, vem aqui e coloca o santo nome à disposição e aberto para todos. Os panditas na Índia ficaram perplexos. Você está transmitindo para todos, indistintamente, o mantra sagrado. Não, esse Mahamantra é da Kali Yuga.
E é para as pessoas da Kali Yuga, pessoas caídas, não existe nenhum tipo de qualificação para cantar, prévia qualificação para cantar o santo nome. Às vezes as pessoas, eu não estou preparado para seguir esse processo. Tá sim. Você pode ser inclusive um bandido, ladrão, tudo que você quiser. Isso não importa. Quando você começar a cantar o seu nome, você vai se purificar. Porque se você não foi um bandido e um ladrão nessa vida, você já foi em outras. Se você não foi um assassino nessa vida, você já foi em outras. Isso não importa. O que importa é que ele deu para todos e previu lá atrás, no século XV, XVI, que o santo nome seria cantado em todas as províncias, todas as vilas, todas as cidades, em todos os recantos do planeta. E é o que está acontecendo. Eu estou aqui em Porto Alegre falando isso para todos. E domingo, um dia de domingo como hoje, em centenas de lugares pelo Brasil, está havendo reunião de pessoas para cantar o Santo Nome. Então isso não é uma religião que alguém trouxe, que alguém inventou, que alguém criou. Não. Isso é a atividade prescrita para todos. Independente de qualificação, prévia qualificação ou não, aqui na Kali Yuga. Então, se você medita em voz alta, mexendo, tocando a continha, mexendo, pegando a continha assim, né? Tocando nela, você está colocando o tato, a audição, a visão, todos os sentidos em cima da meditação. Essa é uma meditação. Além de uma meditação ativa, ela é positiva em todos os modos. Você não consegue, a sua mente, claro que haverá momentos que a sua mente vai se desviar, mas é muito mais difícil ela se desviar, você colocando todos os sentidos em funcionamento, do que você ir fazer uma meditação morta, passiva, tentando. É buscar o Brahman, algum tipo de luz, ou se unificar com Deus, eu e Deus somos um. A filosofia proposta por Sri Chaitanya Mahaprabhu é a Chintya Bheda Bheda Tattva. Significa que nós somos simultaneamente iguais e diferentes de Krishna. Nós não somos unos, nós somos iguais e diferentes. Ao mesmo tempo. Iguais não significa um, iguais diferentes, né? E essa filosofia, ela está propondo que você tem todas as. Você é uma partícula de luz, uma partícula da luz divina, uma partícula de Krishna, uma partícula de Deus. Portanto, por ser uma partícula de Deus, você tem as mesmas características de Krishna, as mesmas características divinas. Só não tem na mesma quantidade. E nem pode fazer o que ele faz. Por exemplo, Krishna está no coração de todas as entidades vivas. Ele sabe o que se passa com cada entidade viva. Nós não temos essa capacidade. Ah, tem pessoas que simulam. Ah, eu sei o que está acontecendo com você. Eu tenho aqui uns insights, sei que está doendo o teu pulmão esquerdo. Isso é simulação. E às vezes a pessoa até acredita que possa conseguir isso. Não pode, ela não é Deus, ela não tem, ninguém tem essa capacidade, só Krishna tem. E só Krishna coloca os seus agentes aqui para aqueles que compreendem que tem o seu sukriti anterior, possam ingressar. É o sadhu, é o seu mestre espiritual. A misericórdia do sadhu, a misericórdia do mestre espiritual é tudo. É o nosso capital. Nossa fé no guru é o nosso capital. Tirada a fé. Sadhu sangha, associação com o guru, com o mestre espiritual, com os sadhus. E aí começa a nossa meditação. E a nossa meditação é tão alegre, tão feliz, que podemos cantar em voz alta, podemos fazer caminhando, passando por locais sagrados, podemos caminhar, podemos sentar, podemos fazer
da maneira que quisermos. Não tem impedimento, não existe regras. Ó, você não cante uma ramanta aqui nesse local. Não, pode cantar onde quiser. Agora que chora Das Babaji Maharaj, acredite em si quiser. Ele se escondia nas latrinas públicas para meditar na sua japa. Claro que nós não vamos imitar Agora que chora Das Babaji Maharaj, que é um Mahabhagavata, né? Mas não existe para ele, não existe nenhum impedimento. Você recebe a japa, você recebe o Mahamantra, você está com toda a ferramenta, com tudo pronto para ter a melhor meditação que pode existir. Você medita com alegria, medita feliz. As nossas atividades são todas elas felizes, são todas contra essas misérias que estão aí a nos envolver no plano material cósmico. Krishna quer que nós voltemos para ele, sejamos felizes, cantemos o dia todo, participemos de suas lindas, de suas atividades transcendentais nectárias, tenhamos êxtase todo tempo em êxtase. Não ficar aqui sofrendo para nascer, para envelhecer, adoecer, ter todo tipo de apegos e dores e sofrimento por causa dos apegos. Krishna não quer isso aqui, é o nosso karma que nos trouxe aqui. Né? São as reações de nossas atividades passadas que nos colocaram nessa situação. E nós estamos com a ferramenta na mão. No momento que você sabe que esse é o caminho, que não é uma religião, que ninguém formatou isso, que não estão lhe pregando uma religião nova apenas para ser mais uma para lhe tirar dinheiro, você está sabendo que você está entrando no lugar certo. Tem que ter essa percepção. Temos que ser inteligentes. A inteligência é para isso. Não é para ser trapaceados aí por pessoas que estão criando todos os tipos de filosofias espúrias. Pessoas, almas condicionadas, pessoas com todos os defeitos, igual como as pessoas comuns, querendo fazer religião. Isso não é possível, isso não é factível. Nós temos que ter essa questão bem clara, que a meditação na Kali Yuga, que a forma de, não é, como diz o verso, não é seguir orientação de especuladores filosóficos, não é seguir orientação ou práticas de meditação baseada na yoga, né? Não é fazer nenhum tipo de tapácia ou austeridade ou penitência. Não é nada disso. É Krishna se alegra, Deus fica feliz quando você entra na direção certa, ou seja, você se ocupa em serviço devocional. Bhakti Yoga não significa apenas devoção. Apenas devoção é Bhakti Yoga, ela penetra todas as religiões, na verdade. A Bhakti Yoga, quando ela é pura, não contaminada com qualquer outra coisa junto, chama-se Shuddha Bhakti Yoga, que é a yoga que nós praticamos. E que eu convido todos a pelo menos conhecer melhor. Tenho certeza que ninguém vai se arrepender. É isso, eu vou aproveitar para avisar, isso aqui está sendo gravado, mas eu estarei no dia da apresentação ali junto com vocês no YouTube, né? E as pessoas que quiserem já pode ir deixando suas perguntas, sua manifestação. Né, seu oi, nem que seja para eu saber que vocês estão escutando. Isso é bom de saber. Eu vou também lembrar que pretendemos começar na semana que vem a leitura do Jiva Dharma. Jiva Dharma é uma. É um, eu estava comentando com uma devota, a Vrajeshwara Devidasi, que está sempre aqui nos escutando e apoiando o nosso trabalho e ajudando a fazer a divulgação, que se você estuda o Jiva Dharma, você não precisa de mais nada. Todo o conhecimento védico está ali.
Bhaktivinoda Thakur conseguiu fazer algo extraordinário. E ele colocou em forma de história, ficou muito bom de se aprender, né? Tirou aquele peso assim do trabalho científico, do trabalho literário, né? Mais científico, e colocou em forma de história. Muito bonito ficou. Então eu vou começar a leitura e a gente vai aprender muitíssimo. Todos estão convidados. Talvez alguns tenham um pouquinho mais de dificuldade de acompanhar, porque é realmente um trabalho mais difícil, mas eu vou tentar sempre que surgir termos mais complexos, né, esclarecer para os que estão nos escutando. Para isso, agradeço muito a atenção de vocês, façam as perguntas, não esqueçam de se inscrever no canal, de dar o joinha, né? E, por favor, né, pegue o link aqui e leve para as redes sociais, para as suas redes sociais. Isso é muito bom, isso já é Bhakti Yoga, é serviço devocional. Quem mais vai ganhar com isso é quem faz isso, não vai ser eu, né? E sim quem fez esse trabalho, porque você está divulgando uma atividade devocional. Hare Krishna. Jaya Om Vishnupada Paramahansa Paravajakacharya Varashtotra Sat Sri Srimad Silabhakti Sundar Govinda Deva Goswami Maharaj Ki Jai. Jaya Om Vishnupada Paramahansa Paravajakacharya Varashtotra Sat Sri Srimad Silabhakti Vedanta Narayana Maharaj Ki Jai. Jaya Om Vishnupada Paramahansa Paravajakacharya Varashtotra Sat Sri Srimad Silabhakti Vedanta Swami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Om Vishnupada Paramahansa Paravajakacharya Varashtotra Sat Sri Srimad Silabhakrakshaka Sridhara Deva Goswami Maharaj Ki Jai. Om Vishnupada Paramahansa Paravajakacharya Varashtotra Sat Sri Srimad Silabhakti Siddhanta Sarasvati Goswami Prabhupada Ki Jai. Silagoura Kishoradas Babaji Maharaj Ki Jai. Satitananda Silabhaktivinoda Thakur Ki Jai. Silavipina Bihari Goswami Ki Jai. Sila Jagannatha Das Babaji Maharaj Ki Jai. Saparshada Nityananda Prabhu Ki Jai. Saparshada Shri Mahaprabhu Ki Jai. Ananta Kot Vaishnava Vrinda Ki Jai. Sri Rupanuga Guru Varga Ki Jai. Sri Sri Vaishnava Parampara Ki Jai. Namacharya Sila Haridasa Thakur Ki Jai. Prem Sekharo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara. Sri Vasadi Gaura Bhaktavinda Ki Jai. Sri Sri Gaura Nitai Ki Jai. Obrigado. Hare Krishna.